Oi, gente, bem-vindos de volta ao canal. Eu vou pra Brighton. Hoje é terça-feira, então agora são 8h16 da manhã. Eu tenho um appointment às 11 com uma tatuadora que eu sigo faz bastante tempo no Instagram e finalmente consegui fazer um booking com ela. Mais tarde eu explico mais pra vocês de como eu consegui esse booking. Mas estou indo pra fazer 5 tatuagens. Vou levar a Luna na escola agora. Então vou dirigir sozinha, porque hoje é terça, não tem ninguém pra ir comigo, só todo mundo trabalhando. Eu consegui pegar um dia de folga do trabalho. E é isso, vamos nessa aventura. Acabei, gente. 6 tatuagens praticamente, porque ela arrumou até a tatuagem na minha costa. Gente, eu tô muito feliz, eu não poderia estar mais contente. Tô apaixonada por todas, até da costa eu já tô amando de novo, porque deu uma mudadinha. Oi, gente! Então, eu vim, resolvi esperar chegar em casa pra contar tudo certinho pra vocês, com mais detalhes. Eu encontrei a Georgina no Instagram, quando eu tava pesquisando... tatuagem no estilo black work. E as linhas dela são impressionantes, porque são muito finas, precisas e limpinhas. É um estilo muito clean, minimalista. É o estilo que eu gosto bastante. Apesar da minha tatuagem das costas não ser nesse estilo, porque eu tava cobrindo outro trabalho, outra tatuagem, né? Se vocês assistirem esse vlog aqui, vocês vão ver. Eu gosto muito do estilo minimalista de tatuagem. Então super, super me animei pra fazer com ela. Porém, ela é super... bucada, né, quando a gente fala. Ela tem muitos bookings. Ela abre a agenda dela de a cada dois a três meses, e dela já marca para os próximos 2, 3 meses. Então você tem que ficar ali no Instagram checando o Instagram dela. Eu vou colocar aqui para vocês verem e para vocês seguirem. E você tem que ficar no Instagram checando quando ela coloca que ela vai abrir a agenda. Aí você tem que mandar e-mail naquele dia. Naquele dia, mostrando o que você quer, aonde você quer, que tamanho que você quer e tudo mais. E daí ela vai responder com 1, 2 semanas se você entrou ou não. Ela escolhe as peças que ela mais gosta e as ideias que ela mais gosta. A primeira vez que eu mandei o e-mail, eu não fui aceita. Eu acredito que é porque eu tinha pedido pra ela retocar essa tatuagem que eu tenho maior. E ninguém gosta de fazer retoque em outras tatuagens de outros artistas, né? Então eu super entendi. Mas continuei esperando pra tentar marcar com ela, porque mesmo assim eu não desisti. Eu gosto muito do trabalho dela mesmo e super entendi porque que ela não tinha me marcado da primeira vez. Então eu falei, vou ficar esperando. Aí fiquei esperando e foi quando ela colocou que ela ia fazer um flash day. Flash day é o seguinte: você simplesmente vai lá, chega, quem chega antes pega o desenho e faz. Foi aí que eu consegui fazer essa lavanda aqui com ela. Quando ela postou que ela ia fazer o flash day, a gente desceu pra Brighton. Ela postou que ela ia fazer na sexta, ela falou que o sábado ia ser o flash day. E eu já falei pro Sérgio, meu marido, falei, a gente vai. Acordamos cedinho e nos mandamos pra Brighton. Chegamos lá, a gente foi a segunda pessoa e cada um escolhia um desenho e não podia repetir. E a pessoa pegou o que eu queria. Mas eu sempre quis fazer uma lavandinha também, então era a minha segunda opção. A lavanda. E deu super certo, porque se eu tivesse feito
o buquezinho, que era um buquê parecido com esse, aqui nesse lugar, eu acho que não ia ter combinado tanto, então eu amei. Aí, assim que ela abriu o próximo booking, eu acabei colocando lá, mandando meu e-mail e deu certo. Só tinha conseguido para fazer em junho, só que eu pedi para ela adiantar porque eu queria que as minhas tatuagens estivessem prontas antes do verão. Aí ela, super querida, ela e a namorada dela que respondem os e-mails e elas me ajudaram a mudar. Sem enrolação, vou mostrar para vocês cada uma delas. Eu vou começar por essa daqui, que já é a minha antiga e eu não falei dela ainda em vídeo, né? Que é a dela antiga. E vou falar pra vocês sobre nível de dor. E eu escolhi esse lugar pra fazer aqui, a lavanda também, porque, se vocês viram meu vídeo do meu emagrecimento, o meu braço sempre foi um lugar. Queria muito ter operado, na verdade, mas acabei não tendo a coragem de seguir em frente, operar e fazer, aquela super cicatriz aqui. Só que agora eu amo o meu braço, e depois de tudo que eu passei e ter encontrado exercício físico com pesos e tá comendo um nível certo de proteína pro meu corpo criar músculo, eu tô começando a ver definição nos meus braços e eu absolutamente amo os meus braços agora, essa parte aqui do meu bíceps e aqui o meu ombro que já tá ficando mais definida, essa linhazinha. Eu absolutamente amo meu braço. Então foi assim, aceitação de mim mesma. Esse local aqui foi absolutamente quando eu decidi tatuar aqui, porque eu realmente agora posso dizer que eu amo os meus braços. E eu tô ficando fortinha e eu tô amando isso. Significa a minha aceitação, finalmente me amando como eu estou. Então é por isso que eu escolhi fazer aqui. Vamos ter que lidar com o sol, gente. Então vamos para as próximas agora, para as novas. A primeira que eu sempre soube que eu queria fazer era a palavra equilíbrio. Então ela aqui, né, no meu braço, no meu antebraço. E equilíbrio é uma palavra que significa demais para mim. Se você chegou agora aqui, não conhece nada da minha história, não conhece meus vídeos ainda, não assistiu nada meu, dá uma olhadinha no meu vídeo de transformação, onde eu falo que eu sofri com compulsão alimentar, beirei a bulimia. Então, a palavra equilíbrio significa demais pra mim. E eu tô longe de ser uma pessoa equilibrada ainda, mas é uma coisa que eu busco dia após dia, com certeza. Na minha vida é o que eu busco. E essa escrito aqui tá pra me lembrar do equilíbrio que eu preciso para ser feliz. Então eu continuo buscando equilíbrio e eu acho que é essencial para a vida de qualquer pessoa. Então eu amei, eu quis escrever em português, porque vocês sabem, talvez não saibam, mas eu moro na Inglaterra há 10 anos. E eu quis escrever em português também, porque eu acho que a palavra equilíbrio em português me remete muito mais a equilibrium, que é o latim. E eu não gosto da palavra balance em inglês, eu não gosto, prefiro muito mais equilíbrio. Então, eu preferi fazer isso, sem contar que é para remeter às minhas raízes, né, gente? Por mais que eu more na Inglaterra a minha vida inteira, eu sou brasileira e português é minha primeira língua e eu sempre vou amar a nossa língua. Então, eu quis escrever em português. Outra coisa que eu já sabia que eu queria era uma tatuagem aqui. Por muito tempo eu ficava pesquisando o que que eu achava que ia ficar bom aqui e não encontrava facilmente, porque é uma parte bem fininha do nosso braço, né? E por mais que a gente faça assim pra tirar selfie, né, ou a gente vira assim, ela entorta, o correto de fazer uma tatuagem assim, ela está reta com essa linha quando o seu braço tá assim, tá? Então, outra coisa que me deixava assim muito na dúvida é porque quando você tá com o seu braço sozinho, o raminho vai ficar de ponta cabeça, né? Então, por isso eu ficava super na dúvida se eu queria flor ou não. Acabei fazendo flor mesmo, porque, gente, qualquer pessoa que me conhece também sabe o tanto que eu amo flor. Eu amo flor. Flor é tipo assim, eu amo, de verdade. Todos os tipos de flores, eu amo cactos, eu amo de tudo. Pedi pra ela fazer com esse círculo, né? Com detalhes assim. Inicialmente eu queria fazer com uma lua, porque o nome da minha filha é Luna, mas eu ainda quero fazer uma tatuagem da lua de alguma forma. Eu ainda não me decidi no desenho como vai ser. Por isso que eu falei, vou guardar ainda a lua. A lua vai ser uma coisa só a lua. Então eu ainda não fiz a lua aqui, mas eu fiz esse detalhe que é esse círculo. E eu amei, ela fez na hora lá pra mim. Eu pedi pra mudar algumas coisinhas, ela mudou na hora também. Então, assim, isso é excelente dela.
porque ela realmente muda ali conforme você quer. A próxima tatuagem é a Serendipity, e a Serendipity é uma tatuagem com mais duas amigas minhas, minhas duas melhores amigas, a Camila, que mora em Duartina, no Brasil, e a Tamires, que mora em Amsterdã, na Holanda. Nós nos conhecemos pela internet e viramos parte da vida uma da outra, de uma forma muito intensa, de uma forma, assim, diária. Se você tem algum... Se você tá assistindo vídeo aqui na internet, você provavelmente usa a internet pra se comunicar com pessoas e já conheceu alguém que você tem uma amizade online, né? É uma coisa muito louca, mas essas minhas amigas eu já conheci pessoalmente também, e foi muito mágico, as duas. E nós três decidimos tatuar essa palavra Serendipity. O significado da palavra Serendipity é uma feliz descoberta ao acaso ou a sorte de encontrar algo precioso onde não se estava procurando. Então, assim, eu acho isso a coisa mais linda, porque é muito, assim, resume muito o que é a nossa amizade. Nenhuma de nós estávamos procurando por uma amiga online. Não, o YouTube nos trouxe juntas e foi muito louco, assim. Desde então, elas já estão na minha vida, a Camila há 3 anos, a Tamires há 2. E, assim, é muito intenso. A gente realmente tem um laço ali que é pra vida, com certeza. E por isso a gente resolveu colocar na nossa pele aqui, na Serendipity, que é essa que eu fiz aqui atrás. E agora, e cada uma vai tatuar no seu país, né? Cada uma vai fazer na sua cidade. Então eu fui a primeira, agora a Mila e a Tá precisam tatuar a delas. E a gente ainda precisa se encontrar as três no mesmo país pra tirar uma foto juntas. Imaginem só que lindo, um dia, se Deus quiser. E as últimas foram essas do meu pé, uma no pé e outra no tornozelo, né, que é a montanha com neve, né, os Alpes, e as ondinhas. Eu sempre quis tatuar alguma coisa com significado de viagem, assim, porque é uma coisa que eu amo muito. Se vocês me seguem aqui há algum tempo, vocês podem ver o tanto de vlog que a gente tem de viagem, a gente realmente ama isso. Assim, eu vivo pra viajar, pra levar minha filha pra conhecer lugares novos e pra realmente experimentar culturas novas. E o meu happy place é sempre ou nas montanhas ou no mar. Eu absolutamente amo. Eu cresci, minha família era hippie, pra quem não sabe, e eu cresci viajando. A gente não tinha parada, não tinha lugar, então eu tenho meu coração, assim, é viajante. Então eu tinha que tatuar isso, e eu vejo que muita gente faz avião, mas eu não... Viajar de avião não é o meu modo favorito. Eu amo viajar de carro, é de trem, é de ônibus, é de tudo quanto é jeito. E a gente viajava, inclusive, de carona quando eu era bebezinha, e minha mãe pedia carona na rua, nas pistas. Então, assim, acho que o avião não me simboliza. E eu queria fazer alguma coisa com o mar, mas eu não sabia se eu fazia onda, se eu fazia concha, se eu fazia palmeiras. Enfim, eu amei essa escolha, e a gente fez o mar no pé quando ele tá deitadinho, e as montanhas no calcanhar, porque as montanhas são acima do mar, né? Eu achei que ficou a coisa mais linda, mais linda, mais linda. A minha viagem da Suíça dos Alpes também marcou minha vida, foi incrível. Então eu queria imortalizar esse meu happy place mesmo, que é viajando, na minha pele. Tô muito feliz com a escolha, tô muito feliz com todas. Em último, ela acabou retocando a parte de cima da minha tatuagem antiga das costas, que eu queria, que eu já havia pedido pra ela, né? Então, assim, no final das contas, não podia ter sido melhor, gente. Absolutamente amei. Hoje foi, assim, nota 1000, ela foi uma querida. E eu paguei 100 libras, tá? Por todas essas tatuagens de hoje, 100 libras. Da flecha eu paguei 60, que foi essa daqui. Então, 100 libras ficou um preço excelente por todas essas outras, tá? O preço dela é de 100 libras por hora. Então, se você quiser entrar em contato com ela, eu vou deixar o e-mail e o Instagram. Mas a forma é olhar no Instagram quando ela abre a agenda pra você poder marcar. Espero que você tenha gostado dos vídeos. Me fala aqui embaixo, você gosta de tatuagem? Qual é a sua próxima que você já tá planejando? Eu já tenho algumas aqui, a da lua com certeza tá lá. Eu quero descobrir um desenho bem lindo de lua. Ainda não decidi, mas eu vou. Espero que vocês tenham gostado, gente. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.